Eu comecei a gravar aí pra vocês, que nem vocês viram, organizei a minha sala, a minha lavanderia aqui, e depois eu não gravei mais nada. Aí hoje eu vou gravar mais alguma coisa aqui pra vocês, né? Vou mostrar aqui a vocês como ficou a minha lavanderia, e o que eu for fazendo hoje durante o dia, eu vou mostrando aí a vocês um pouquinho de cada coisa que eu for fazendo, tá bom? Então eu vou virar aqui a câmera e mostrar a vocês. Eu coloquei uma cortina aqui, ó. Só que eu nem mostrei a vocês, né? Só mostrei varrendo, limpando, né? Aí eu coloquei essa aqui era uma toalha de mesa velhinha, tava aqui guardado. Aí eu coloquei só, amarrei um cordão aqui, ó. Tá só amarrado aqui nesses ferros, que é pra segurar a pia, né? Aí aqui, ó, eu enganchei nesse aí pra ficar aqui assim, ó. E amarrei aqui desse lado. Então, só um cordão aqui que eu amarrei e nem fiz embanhado nem nada, ó. Só drobei ela no meio e coloquei ela e ficou assim, ó, pra deixar a bagunça ali debaixo, minha gente, ó. A bagunça ali, ó. Aí, ó, fica até mais bonitinho, né, sem ver tanta bagaceira. Isso aqui é uma caixa que vai jogar fora. Aí aqui, ó, tem os balde. Aqui tem até os panos que eu tava limpando as coisas e pano de chão, ó, de molho. Também coloquei esses paninhos de prata aqui de molho ontem também, que depois eu vou enxaguar. Aí aqui na minha lavanderia, olha, gente, eu coloquei o espelho que eu tirei lá do armário, né? Que era o espelho do banheiro que quebrou. Aí eu coloquei aqui, ó. Aí ficou assim, bem bonzinho. Eu achei que ficou bom, né? Aqui na minha lavanderia, ó. Ele ficou bem seguro e apoiado ainda aqui, ó, em cima das torneiras, ó. Aí eu limpei aqui em cima, né? Ali em cima, ó, limpei tudo aqui que tá cheio de poeira, ó. Organizei aqui os panos, né, drobei tudinho. Essa caixa aqui que eu coloquei, ó, os panos de chão, de limpar as coisas, e ali é os tapetes. E coloquei aquela plantinha ali, ó, ficou bem bonitinho. Aí ali, ó, coloquei a minha tábua de passar. E ali é o meu varalzinho, né, de chão, de estender roupa. Aí aqui ficou esse coisa aqui que eu coloco roupa suja, que ele é um tambor de papelão, ó, e já tá cheio de roupa aqui pra lavar, minha gente. Isso aqui é um balde que eu coloco lixo, né, que eu já coloquei o lixo lá fora, ó. Só tem isso aqui, que eu varri aqui a casa e já coloquei. Depois eu vou comprar um lixeirinho bem bonitinho, minha gente, daqueles que você pisa e levanta a tampa, né, um grande pra colocar, pra ficar mais bonitinho. Aí aqui, ó, ficou a minha escada. Aí também eu lavei o chão, né, ontem. Ó, já tá sequinho, deixei aquela plantinha ali, ó, e também eu dei uma varrida aqui fora, só que ontem à noite choveu, ó, por isso que tá molhado, ó. E aqui é aquela tábua que era daquele móvel que eu desmanchei, né, que eu fiz os outros, que ainda vai jogar fora. Então, vou deixar aqui fechado. Aí, pela aqui, ó, minha lavanderia já tá tudo organizado. Aí, a minha casa também não tá muito suja, né, que...
Eu já dei uma varridinha. Aqui a minha pia só tem isso aqui sujo. Aqui a minha plantinha, que eu molhei ela, deixei aqui escorrendo para mim depois botar lá na sala, em cima do móvel. Aí hoje, minha gente, o que eu for fazendo, eu vou mostrar pra vocês. Ó, aqui já tá tudo, ó, organizado, tá vendo? Ó, limpinho, ó, a planta tava ali, aí eu tirei. Aí outra coisa, minha gente, ó, o outro móvel daquele ali que tá lá no meu quarto, eu vou trazer pra cá e colocar ele aqui, ó, desse lado, pra ficar os dois. Aí essa daqui, essa mesinha aqui, ó, eu vou colocar ela ali pra colocar o filtro em cima. E aquela que tá o filtro, eu vou levar lá pro meu quarto, pra fazer a Aí mesinha de aqui no meu cabeceira. quarto também, né? Sempre quando eu acordo, eu já arrumo a cama, ó, já tá arrumadinha, ó. Aí é aquele ali, ó, que eu vou colocar lá na sala, tá vendo? Esse aqui, ó. Só que eu vou tirar o papel daqui, né? Como as gavetas é preta, que nem a de lá é preta, aí eu vou tirar esse papel. Vou ver se esse papel é muito bom, ele sai inteiro. Se sai inteiro, eu vou colocar em cima lá daquela que eu vou trazer pra cá. Aí eu vou mostrando a vocês. Meu banheiro aqui também, ó. Só passei um paninho aqui no chão, né? Porque tomou banho ontem à noite, aí ficou. E fica sujo, né? Marca de pé. Eu só passei um paninho com cheirinho e nem lavei. Tá limpinho. Vou abrir aqui essa janela. Quer dizer, a janela não, né? Só a cortina pra entrar claridade, ó. Aí eu vou pegar lá a outra pra mim botar aqui, tá bom? E vocês vão me acompanhando. Já coloquei ele aqui, né? O móvelzinho que tava o filtro. Aí agora eu vou ver se eu tiro o papel ali da gaveta pra botar só aqui em cima. Vou dar uma limpadinha aqui. Então eu vou ver se eu consigo tirar, minha gente, sem rasgar, tá bom? Mas eu nem vou gravar mostrando aí a Vou vocês, não. mostrar a vocês, ó, que o papel tá soltando bem facilzinho, ó. Ó, tá vendo, ó? Não danificou aqui o móvel, tá vendo, ó? Aqui a gaveta, deixa eu puxar logo ele todo. Ó. Tá vendo? E tem a da outra aqui embaixo, né, que eu vou tirar, ó. Eu vou ver se ele vai dar aqui pra me cobrir, tá bom? Eu vou colocar aqui, aí depois eu volto com vocês. Gente, vim mostrar aqui a vocês, ó, que eu cobri, ó, ficou assim. Só que ficou emendado, mas nem dá pra ver direito aqui, ó, porque o papel não deu, né, ó, ficou uma emenda aqui, ó, tá vendo? Mas nem dá pra ver direito, ó. E outra aqui, ó. E outro pedacinho aqui, que era as tirinhas da gaveta, ó. Mas, ó, nem dá pra ver direito, tá vendo? Aí ficou assim, ó. Aí agora, isso aqui é do papel não, era o móvel que tava estufando, né, pra fora, quando molha, ó. Aí fica os calombos, ó. Não é bolha não, tá, minha gente, ó. É a madeira de dentro, ó, embaixo. E aqui são os cantos dos parafusos. Eu furei para o ar sair. E ficou assim, ó, a mesinha, né? Aí agora eu vou colocar ela ali e tirar aquela e colocar lá na sala, tá bom? Vou ter que empurrar a cama aqui para mim poder tirar ela. E ela é bom aqui que tem rodinha. Sai empurrando, né? Ah, gente, eu já ia esquecendo, olha. Que acabou de chegar. Chegou quase nesse instante aqui dos produtos que eu comprei no Mercado Livre. Tá com 5 dias e já chegou, ó, bem rapidinho, do dia que eu comprei, né, ó. Aí isso aqui, minha gente, é uma colcha de cama linda, que eu vou abrir, né, vamos ver se vai ser do mesmo jeito que tá na foto lá, né. Isso aqui é outro negócio que eu comprei, que são os pezinhos de madeira, que eu vou fazer aqui um móvelzinho pro meu quarto, pra colocar ali, ó, depois vocês vão ver. São quatro pés de madeira. E aqui a colcha. Aí depois eu vou abrir com vocês, tá bom? Pra nós ver. Eu vou primeiro tirar Olha aqui lá. como ficou. Ó, ficou até um espaço ali, ó. Que o outro ia até mais ou menos aqui no canto. Ó, ele vinha até mais ou menos aqui, ó. Esse aqui, ó. Eu achei que ficou bom, né? Porque o outro eu já coloquei lá na sala. E depois eu, ou nesse vídeo ou no outro, eu mostrar a vocês. Eu vou fazer uma arrumação lá na sala, né? Aí eu mostrar a vocês. Aí aqui, ó, ficou assim, ali tem uma baguncinha. Depois eu vou botar esse abajur lá na sala quando eu for decorar, minha gente. E o espelho, ó,
Coloquei aqui, depois eu vou colocar, procurar um lugar pra ele. Aí agora eu vou abrir isso aqui junto com vocês, pra nós ver aqui, tá, minha gente? Deixa eu virar aqui a câmera pra nós abrir junto. Gente, vamos abrir aqui, né? Agora, qual eu abro primeiro? Este ou este? Isso aqui é pesado. Então, eu vou abrir esse aqui, tá bom? Pra nós ver. Que são os pezinhos, esses pacotes são bem embalados, minha gente, é duro de abrir. Olha. Ai, como é lindo. Ele é assim, ó. A parte grossa fica pra cima, ó. Ele é de 55 centímetros, o pé. Aí é quatro, meu kit com quatro. Eu vou colocar eles em um negócio que eu tenho aqui, gente, pra fazer um móvelzinho. E vai ficar lindo. Amei a cor, né? Ó, madeira, ó. Envernizado. Eu ia comprar branco, mas não tinha branco, né? No dia que eu comprei. Depois, se eu quiser, né? Eu posso pintar. E veio os parafusos, ó. E os negocinhos, né? Que eu vou colocar, ó. E os parafusos. Então tá aqui os meus pezinhos. E vamos abrir este agora, gente. Olha, gente, vem essa almofadinha aqui, ó. Só que é dessas, né? O cheio fraquinho, mas eu posso usar das outras que eu tenho, né? Ó. Olha que linda, ó. O tecido dela, ó. Acho que é assim. E vamos ver aqui o que é que vem mais. E esse é o Queen, tá? Ó, vem o de elástico, ó. Do colchão, ó. Do elástico. As fronhas, ó. Duas fronhas. E a coxa, minha gente. É enorme. Olha. É bem grande, gente. Ela é um acolchoadozinho dentro. Só que o tecido não é muito bom, não, minha gente. A gente vê no site, né? Um tecido bom, bem bonito. Mas ele é um tecido bem fininho. Mas tá bonito, né? Aí eu comprei que é pra mim fazer aqui uma cama posta noite de ano novo, tá bom? Não vai ser na semana de ano novo. Eu não vou fazer nada aqui pra agora, pro Natal, né? É sexta-feira agora, né? Que é Natal, que eu vou pra casa da minha mãe, pro sítio. Não vou ficar em casa, só vou voltar no outro dia. Então eu não vou. Eu não sei se eu vou fazer o móvelzinho pra colocar isso aqui. Se eu fizer, eu mostro a vocês, tá bom? E é isso, minha gente. Eu vou drobar aqui pra guardar, né? Eu nem sei se eu lave logo isso aqui pra poder usar. E vem um cheiro esquisito. Então é isso, minha gente. Depois eu volto com vocês. Aqui, ó, eu coloquei esse móvelzinho aqui, ó. Que tava lá no meu quarto, né? Ó. E o Oi, outro, gente. Ó. Ó, o João Oi, ali, gente. Ó. E o outro aqui, né? Que eram os dois no quarto. Mas como ele é muito grande, aí um ficava bem na porta. Aí eu tinha colocado aqui. Aí como eu fiz aquele outro mais pequenininho, aí eu trouxe esse aqui também, ó, pra sala, pra ficar um no canto e o outro no outro, ó. Eu achei que ficou bem legal. Né, João? Aí, minha gente, aqueles pezinhos eu vou colocar nessa parte aqui, ó. Nesse negócio aqui, ó, que é... Que não sei se vocês lembram antigamente que isso aqui era um painel, né? Um painel bem grande. Isso aqui...
Essa parte era pregada na parede, no painel, e essa aqui também. Aí eu vou tirar essa para me colocar aqueles pezinhos, ele deitado, para fazer a mesinha para colocar lá no quarto. É, por baixo da TV, de lá do quarto. E ele aqui não é a pregada, ele tá solto. Ele só é puxar ele, né, que ele sai. Não tá pregado aqui no móvel, ele fica pregado no painel. Né, que eu fiz aqui pro meu quarto. Olha só como ficou. Que nem vocês viram, né? Eu tava colocando as perninhas nele. Só que eu tinha colocado, gente, é aqui, ó, bem aqui na pontinha mesmo, as duas igual e as outras duas lá do outro lado. Só que não deu certo, que ele ficou virando, não aguentava o peso, ficava virando. Aí eu coloquei assim, ó, uma mais pra fora, né, as de trás, ó, tá mais pra cá, e as duas aqui, ó, tá mais pra dentro. Aí ele segurou, não ficou virando, né? Porque como ele é estreitinho, aí as duas igual ali, não deu certo não. E também ficou, quando eu coloquei ali, ficou as pernas assim, ó, passando pra fora, né? Aí eu deixei assim, ó, e ele segurou e ficou bem firme, e eu amei o resultado, ó, como ficou lindo. Aí ele ficou virando, por quê, minha gente? Porque, ó, ele é bem, uma madeira grossa, pesada, e ele é estreitinho, ó, ele só é um palmo de largura, tá vendo? Por isso que as perninhas, eu tinha colocado um aqui nessa ponta e outra aqui, e as outras lá, né? Aí quando colocava ele em pé, ele pendia, ficava virando, e assim ele não ficou virando, ficou bem firme, bem seguro, e principalmente aqui encostado na parede, né? Aí foi que ficou seguro mesmo, minha gente. Aí aqui, ó, coloquei essa plantinha aqui embaixo, deixei aqui. Aqui em cima eu deixei essa plantinha, ó, que ela é de verdade, que eu plantei ela já pra colocar aqui, ó, que ela tava em outro vaso. Aí eu coloquei aqui nesse pequenininho pra colocar aqui em cima. E tem esse negocinho aqui, que é um tipo porta-joia, né? E eu não tenho, não vou fazer nada de decoração agora, né? Vou deixar pra semana, quando eu for fazer aqui a faxina do meu quarto, que eu for arrumar. Aí é que eu vou ver o que é que eu vou colocar aqui pra decorar, né? Aí o espelho ficou aqui, ó. E eu só vou fazer faxina aqui na casa toda pra arrumar, né? Pra passar tudo limpinho na semana de ano novo, tá, minha gente? Porque agora no Natal eu não vou passar aqui em casa, vou pra casa da minha mãe, né? Aí eu vou só fazer pra semana. Aí, mas aqui, ó, vocês acharam o quê, minha gente? Vocês gostaram? Eu amei. Principalmente o branco com as pernas assim, madeira, né? Ficou lindo, ó. Eu amei aqui o resultado do meu novo móvel, né? Porque aqui eu colocava só um banquinho com essa planta em cima, né? E ele aqui, ó, é do tamanho da TV, ó. E ficou bem bonito. Ficou parecendo um... aqueles móveis que chama... ai, minha gente, como é o nome? Aparador, né? Ó, ficou lindo. Depois também eu vou ver se eu revelo umas fotos pra colocar em cima ou ali, né? Ó, que ele é tipo três nichos, ó. E eu amei o resultado, minha gente. E aqui, né, a outra mesinha ficou ali, ó. E ficou assim, né? O meu quarto eu não vou tirar essa semana forro de cama pra passar Natal, porque eu não vou passar Natal aqui em casa, né? Eu vou pro sítio. Pra semana é que eu vou fazer isso e faxinar a casa e vocês vão acompanhar. Então, eu vou virar aqui o vídeo pra terminar com vocês. Quer dizer, virar a câmera, né, minha gente? O vídeo de hoje foi esse, né? Espero que vocês tenham gostado, que nem vocês viram aí, né? É, foi ontem que eu dei uma organizada na sala, na minha lavanderia, que nem vocês viram. Fazendo aqui esse móvelzinho aqui pro meu quarto, né? Colocando aquela outra ali que eu fiz aqui no meu quarto. Que nem eu já falei pra vocês, eu não vou fazer nada de faxina essa semana na minha casa, porque eu não vou fazer...
Não vou passar o Natal aqui em casa, né? Vou para casa da minha mãe. E hoje é quinta-feira, já é amanhã, né? A gente vai à tarde e volta no sábado. Aí eu só vou fazer aqui a faxina lá para segunda ou terça-feira, né? Para passar Natal com a casa. Natal não, minha gente. Para passar Ano Novo com a casa toda limpinha e cheirosinha, né? Aí o que eu for fazendo para semana, vocês vão vendo aí, né? Trocar forro de cama, limpar tudo e vocês, eu vou gravando aí para vocês me acompanhar, tá bom? Então, ó, meu móvel ficou lindo ali, ó. Eu amei, tô amando, gente. Eu já quero que chegue para semana para mim arrumar aqui o meu quarto, né? Trocar a cortina, colocar o meu forro novo branquinho aqui no meu quarto e vocês vão me acompanhando. Então, ó, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fica com Deus. Um Feliz Natal para cada um de vocês, com a família de vocês, né? Que Deus dê paz, muito amor, muita saúde na família de cada um de vocês, tá bom? Então, ó, beijão enorme no coração de vocês. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!